Eu acho que você vai convencer, a não ser os seguidores do Bolsonaro, você vai convencer muito pouca gente de que eu sou alguém que faz trato com o governo. Poderia até fazer, nos casos que o governo merecer trato. Mas, com certeza, não vai ser obrigatoriamente. A menos que nós evoluamos na análise das emendas, não vai ser em relação ao plano diretor com uma concepção diferente de cidade. Que eu e o pessoal temos, que nós vamos fazer isso. Concedo a parte com o maior prazer. Bom, eu já sabia que Vossa Excelência estava nervosinho com a edição que a gente fez, uma edição muito bem feita. Uma edição que não tem nada de mentirosa. Da Globo edição, não, né? Uma Demorosa. Edição, Vossa Excelência espera agora, já falou pra caramba, porque eu fiquei aguardando. Vereador. Uma edição que está muito bem feita. Uma edição que nós pegamos só as partes em que ele mete o pau no governo. Mete o pau no plano diretor, fala que não há participação popular, que por isso o plano diretor ele não teria validade, fala que o plano diretor foi feito em conluio com o governo e a base, falando várias coisas e de repente ele vai e está votando favoravelmente ao projeto de lei, só porque fez emendas. Que emendas? Emendas que, por exemplo, dizeis. Vossa Excelência não é ambientalista, não é urbanista para fazer ZEIS, para fazer delimitação de ZEIS, só porque tem lá a candidata a vice-prefeito, o Flávio Serafini. Grande merda, porque para mim, quem tem que fazer Retira isso Retira o palavrão é o da... governo. Por favor. Vamos parar de balela. Continua, Vossa Excelência tá com a palavra. Olha só, quem tem que fazer essa análise técnica é o executivo. Essas emendas não teriam validade alguma, inclusive podendo ser derrubadas no sistema judiciário. Então, para que a gente vai ficar aqui jogando para a plateia? Para mim, isso foi acordo com o governo. Sentaram com o governo, sentaram com as comissões, sentaram com as pessoas ali para provar o que interessava, jogar para a sua plateia, fazer ali a sua política para os moradores que não têm habitação, e aí fica tudo bem. Mas aí como é que fica a participação popular que Vossa Excelência alegou tanto que não teve na elaboração? Como é que fica o quociente máximo, que é um requisito indispensável para o plano diretor? Essa é uma visão do Jorge Martins. Pois é, então, não é a visão do Jorge Martins, não. É. Só que está no Estatuto da Cidade. A palavra está o vereador Jorge. O Estatuto da Cidade que pauta o plano diretor fala que é um requisito mínimo a existência no quociente máximo. Isso está no Estatuto da Cidade, então Vossa Excelência tem que estudar mais direito. Já que fala tanto que eu tenho que estudar, gosta tanto de me depreciar que eu usava fralda, deixa não sei o quê. Eu poderia muito bem também falar que está ficando gagá. Enfim, somente eu assumo, uma questão favor, que eu gostaria de falar aqui. Vou terminar. Vossa Excelência falou que não houve nenhum acordo. Na minha visão, e de muitas pessoas, houve sim, mantiveram a sua condução de linha auxiliar do PT e do governo, e eu não bajulo ninguém, não. Não bajulo meus pares, não. São pessoas da base, eu sou de oposição, mas tenho muito respeito por cada um deles. Eles sabem muito bem disso. Meus projetos não são aprovados, meus requerimentos não são respondidos, minhas indicações não são atendidas. Eu tenho respeito pelas pessoas, coisa que vocês do pessoal não têm. Inclusive, ficou nervosinho porque naquelas audiências, nos nossos vídeos, nós colocamos ali vocês falando várias coisas, atrocidades do governo, ainda falando que os vereadores todos aqui estão no bolso do prefeito. E agora você aprovou o plano, qual foi o seu preço então?